Já cair a bola aí, os caras vão cornetar. Vai dar um tudo. Vai, vai. Uma decisão muito fácil. Apareceu a oportunidade de ouvir, foi fazer o vídeo em português. Fiquei bem bom. Não, acho que cada um tem sua história, cada um constrói sua história e para construir a minha aqui no clube. Espero que eu possa fazer aquilo que eu venho pensando e que eu já fiz em outros clubes. Tem uma coisa a pedir, né? Espero que eles me apoiem e que eu possa retribuir tudo que os diretores, o presidente, os treinadores estão fazendo por mim, né? Tem que ter a oportunidade de estar aqui no Brasil, que eu possa corresponder a um clube. ตอบแทนที่ทุกอย่างที่ต้องทำได้ทุกอย่างแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเล่นได้ดีขึ้น